do livro Ferri, de Jaime Elia Pereira de Almeida, um breve excerto. Entraram no mar. Vera ria muito, alegre com as ondas. Parecia rir de outra coisa que não o banho e o estar ali. Albano molhou-lhe o cabelo, abraçou-a, rodopiou com ela dentro de água, tapou-lhe o nariz e mergulharam juntos. Ela agarrava-o com muita força. Tão bom, meu amor. E de olhar no horizonte, flutuando, meio assustada, Vera começou a chorar. Albano agarrou-a. É bom, não é, minha querida? Tinhas saudades do mar, não era? Tinha saudades de estar sozinha contigo, Albano. Perdoa-me ter enlouquecido. Vera chorava. Mas ao olhar a mulher e ao lavar-lhe as lágrimas, Albano não reagiu à sua vinda à superfície do tempo. Apenas a beijou.